Thank you.
que a criança, ao nascer, nos traz a mensagem de que Deus ainda não perdeu a esperança dos homens. As crianças são o ornamento da vida deste mundo. Aos professores, funcionários, direção e também a essas crianças maravilhosas. Vocês estão lindas, parabéns mesmo. Dentro mesmo. Aquele cara, é a fanfara mini. Até os instrumentos são pequenininhos. É lógico. De acordo com o tamanho da criança. Mas está muito bonito. Uniforme lindo, branco e vermelho. Está muito bonito mesmo. Aqui. Depois dessa belíssima apresentação das balizas da Escola Municipal Infantil Dona Cota, vem em seguida a fanfarra. A fanfarra mirim, olha lá, é uma fanfarra numerosa, um toque muito bonito. É isso aí.